Muita serragem, areia, flores e folhas. E muita cor também. É assim a confecção dos tapetes que enfeitam a procissão de Corpus Christi. Mais uma manifestação popular para a adoração ao Santíssimo Sacramento. A tradição dos tapetes de Corpus Christi, ela vem da primeira procissão de Corpus Christi. No interior da Itália, na cidadezinha onde aconteceu o milagre eucarístico, o Papa pediu então que fosse transportada as espécies do pão e do vinho, que haviam se transformado em corpo e sangue humano, até a cidade onde ele estava. E a multidão então enfeitava as ruas na alegria, na devoção de expressar sua fé ao corpo e sangue de Jesus verdadeiramente presentes na Eucaristia, no pão e no vinho consagrados. Essa tradição que nós conservamos de anos em anos expressa isso, o carinho, a devoção, a fé do nosso povo a Jesus na Eucaristia. Durante a procissão, vários fiéis passarão por diversas figuras cheias de simbolismos e expressões de fé. Os desenhos estão repletos de símbolos litúrgicos, são símbolos ligados à vida de Jesus, à pregação do Evangelho, são símbolos extremamente catequéticos. Passagens bíblicas, cenas da vida de Jesus, enfim, passagens que educam, que instruem nosso povo à devoção à Eucaristia, à devoção ao corpo e sangue de Cristo. Os tapetes começam a ser confeccionados pela manhã. Tânia já nem se lembra de quando começou a participar. Diz que já faz muito tempo e se sente realizada. Dá muito trabalho, né? Mas é gratificante fazer isso todo ano, né? E é com muito carinho que a gente faz. Vem cá e participa. Isto é uma maneira da gente estar agradecendo a Deus por todas as graças que a gente recebe todos os dias, todo instante. E é uma maneira também de agradecer o sacrifício de Jesus, que não foi pequeno, morrendo na cruz. Ao todo, 13 paróquias participaram da confecção dos tapetes. Pelo segundo ano seguido, a procissão acontece apenas no centro de Divinópolis. Isso é tão importante que a gente vê a alegria nos olhos das pessoas, a admiração pelas artes confeccionadas.